19 horas 52 minutos, sim, exatamente, cara. Eu estou aqui com... É um jogo bom demais, né, cara? Terça-feira, 16 de agosto de 2075. É isso, né, que eu falei no vídeo anterior, não sei. É Silent Hill 2, né? Deixa eu colocar lá isso aí, né? Born from a Wish, esse é o nome, tá? Tá bom? Nascida de um desejo, né? Que é você, né? Você nasceu do desejo, né? Tá bom? Esse aqui é o parte 2, tá? Teve o parte... No parte 1, mano, né? Ele ficou... O vídeo durou quase... Passou de 40 minutos. Não gostei, tá ligado? Mas demorou, né? Esse aqui, mano, ele vai... Eu vou até o final do... Entendeu? Eu não vou me preocupar, mano, com hora, com tempo, entendeu? A gente vai, né, até o fim disso aí, né? Aí é o comecinho, tá? Você vem daqui, ó, entendeu? Daí, tá vendo? Aí, ó, aqui, aí. É daí, né? Você vem de lá pra aí, entendeu? Ó, mapa, olha o mapa, tá vendo? Aí, né, tá vendo? Você começa aqui, ó. River's Night, a boate, aí tu desce, né, vem pra cá, sobe, pá, entendeu? O local que tu encontra ela jogando com James Sunderland é aqui, ó. Tu começa o jogo, né, aí tu chega no Rosewater Park, né, e aí você encontra ela. Tá aí, né, entendeu? Maria Chiquititas, ela aí, né, Maria vai com as outras, entendeu? E aí, mano, lá eu falei coisas, né? No parte 1, tá? Eu falei coisas sobre esse corpo aí, ó, né? Que eu vou resumir agora, tá bom? Eu não posso ficar aqui, né, mano? Eu vou resumir. Tá vendo o corpo morto aí? Vai ter um cara aí, mano, que a gente vai trocar ideia. Ele não vai querer abrir a porta e vai conversar contigo mal tempão, tá? O que mais demora aí, jogando com ela, Born from a Wish, né? Vai, vamos chamar de DLC, tá? Mas até então, lá em 2002, não tinha o lance de DLC, tá ligado? A empresa tinha que lançar o jogo de novo, a mídia, né? Tinha que lançar a mídia física de novo com o acréscimo. Não tinha atualização, né? Instalar a DLC, não tinha isso, né? Tá. Aí, isso aí, mano, você vai conversar com um cara aí dentro, mano, tá ligado? Presta atenção na legenda, tá bom? Eu vou deixar a legenda, eu não vou cortar, tá bom? Vai ter o áudio dele, né? Ele vai falar no inglês, né? E a legenda vai ter em cearense, que é pra nós, entendeu? Os cabeçulinha, tá? Aí é a mansão, eu vou entrar nela, observa. Isso aí é uma mansão, tá ligado? Entendeu? Entendeu? É uma mansão. Entra. Tá aí. Percebe-se que é uma mansão, né? Porque é bonito pra caralho os bagulhos, tá vendo? Só que lá, mano, lá, quando você tá lá fora, tu nem imagina. Isso é grande demais, né? Cadê o mapa que não tem ainda, né? Não tem. Eu vou procurar o mapa. Precisa de um mapa, mano. É muita sala. O jogo é aí dentro, entendeu? Mano, é curto demais. É que eu não decorei, mano, a sala certa, tá ligado? Basta você ir em algumas salas aí que já era. Não precisa nem matar nada, mano. Inimigo, entendeu? Não precisa, não. Mas demorou. Como eu não lembro as portas, mano, eu vou sair entrando aqui, vai. Tenta aí. Não dá, tá vendo? Praticamente, brother, não tem inimigo. Eu vou salvar, vai. Salva. Né? Quer dizer, tem inimigo, mas é que assim, não precisa ter o combate. Entendeu? Somente isso. Ó, eu vou com esse facão aí, mano. Eu nem vou com a arma, tá ligado? Observa, tá ligado? Como é que eu vou jogar, tá ligado? Ó, mapinha, né? Acabou de pegar o mapa. Tá vendo que é sala pra caralho? Entendeu, mano? Presta atenção. O jogo é aí dentro aí, ó. Não me lembro, mano, as portas certas. Não me lembro. Eu vou ver os inimigos, ó, vindo ali, né? Eu vou tentar entrar naquela lá, ó. Não dá. Abre o mapa, ó lá.
Eu não vou nem, ó. Eu vou deixar pra olhar o mapa, mano, depois, tá? Esquece, porque senão, mano, se a gente for ficar olhando pra mapinha, aí vai ser foda, né? Eu vou colocar mais brilho pra você ver melhor, tá bom? Pera aí. Aqui no meu estúdio, mano, eu tô com meia iluminação. Ó, agora tá zero. Tá vendo? Agora tá zero. Tá vendo? Eu vou jogar um pouco assim, só um pouquinho, tá? No vídeo parte 1, eu fiz a mesma coisa, tá? Eu joguei, né, com eu aparecendo e depois sem, tá bom? Tá vendo? Tem um inimigo lá. Ih, mano, tu nem precisa ir enfrentar ele. É? Passa reto. Eu, quando eu joguei ontem, cara, eu matei todo mundo, tá ligado? Então, porque, porra, eu tava jogando no fácil, né? Ó, observa. Cadê ele, ó? Tá vendo? Ó, vai. Mesmo se ele atacar, mano. Ó, se liga. Mesmo se atacar, e daí? Entendeu? Vai. Tá trancado. Demorou. Volta. Abre o mapa. Vamos reto, né? Isso. Vira à direita. É aí. É aí. Eu não vou falar nada, tá? Não vou falar nada. Is somebody there? Open up. Hello? Stop it. You're disturbing me. Thank God. I finally found somebody. Can you open the door? No. But why? Is it really necessary for me to answer all your tedious questions? Yes. Oh, I didn't know that. I want to be alone. Other people just irritate me. I just want to see another human face. Do you know what's happening in this town? There's no one here. Just monsters. Yes, I know. But so what? It has nothing to do with me. No one here means there's no one to disturb me. You want to be alone in this insane asylum? Yes, exactly. But how can you say that it's this town that's insane? Perhaps it's we who are insane. Both of us, hopelessly insane. Are you satisfied? Would you leave me alone? No primeiro vídeo, né,
Esse aqui é o parte 2, tá? No primeiro vídeo, eu abri o canal do Sandman, tá? Que lá tem um vídeo que explica os bagulhos, tá ligado? Explica direitinho, tá? Tu vê esse cara que tá aí, ó. Tu tenta de novo, ó lá, observa. Ó, ó, vou tentar trocar ideia, ó. Ó. Ernest. Are you there? No. I guess not. Ele tá assim. É que ele é safado. Ele não quer falar com nós. Mas é aquilo. Que quando tu fica... Quando tu vê aquele corpo, não tem aquele corpo lá no chão? Morto. Tu chega lá, já tá morto. Então, eu acho que esse cara, essa voz aí é daquele corpo lá, entendeu, molecão? Tá ligado? É aí, mano. É aí onde mora o perigo, né? Pensou? Entendeu, molecão? Aquele corpo lá, não tem? Então, essa voz aí é daquele corpo lá, entendeu? Entendeu, mano? É? Chicote vai estralar aí, rapaz. Vai. Tá trancado. Aí, deixa eu ver. É, mas agora que vai... Ih, mano. Vai ter que ficar... Ó, tem que ficar olhando o mapa, porque é muita sala e é só algumas que abrem, entendeu? É só algumas. Não. É, sai daí. Ih. Voltei pra cá, mano. Que mancada, hein? É pra lá, entendeu? É pra lá, entendeu? Tá. Ó, vamos decorar no mapa o lugar que o corno tá. Eu vou chamar ele de corno, tá bom? É longe, é aqui, ó. Tá vendo? Aqui. É aí, é onde ele tá. Fechou? Longe, tá? Eu vou abrir o mapa e vou dar o zoom. Ó lá, tá vendo? Demorou? Ele tá ali, segundo andar, tá? Longe, tá bom? Bom, vamos, né, explorar, né? É mais exploração, tá ligado? Ó, barulho. Eu tô com som ambiente, tá? Aqui no meu canal é assim, cara. Eu fico com somzinho ambiente, tá bom? É, só pra dar aquela... Porra, eu tô sozinho aqui, tá ligado, né? Minha esposa me largou. Tô jogando isso aí, tá escuro. Porra, tu quer que eu deixe no silêncio? É o caralho, tá ligado, né? Eu vou tocar umas músicas do Sérgio Malandro, tá ligado? É. Bom. Saiu um barulho, um som de um barulho. Entendeu? Eu não vou voltar lá não, porque eu não tô com medo, mas eu tô com receio, sabe? É. Vamos explorar, né? Agora sim eu vou entrar aqui, ó. Não dá. Demorou. Aqui. Tá trancado. Não vou salvar. Isso aí é pra salvar o jogo, tá? Isso aqui, tá vendo? Isso, tá. O barulho é isso aí, ó. Tá vendo aí, ó? Isso aqui, né? Ali tinha uma placa, né? Uma tábua de madeira ou placa de ferro, não sei. Tá? O barulho que nós escutamos lá é daí, ó. Tá? Agora você vai entrar aí, ó. Entra. Ó, escada, tá vendo? Por alguma razão, tem uma escada na ladeira, né? Também consigo ver algo que parece um buraco. Deseja subir? Demorou. Né? Vamos. Sobe, né? E aqui estamos, né? O único enigma, puzzle, né? Do jogo é aí, ó, nessa área, né? Tá vendo? É aí, ó. Tá? É o bagulho mais difícil que tem é isso aí, brother. Eu resolvi na cagada. Ontem, tá? Na cagada, entendeu? Tem três placas, né? Observa, quer ver? Se liga, quer ver? Você vai ter que pegar três placas aí nesse local. E depois a gente desce de novo lá naquele buraco. Entendeu? Minto, não é três placas não, é duas. Não sei. É três. Não, já tô com as três, caralho. Ó, quadro branco, né? Tá vendo aí, né? Quadro negro, né? E o quadro vermelho. Eles servem pra isso aqui, ó. Você vem aqui, tá vendo? Eu não vou ler não, tá? Porque senão eu vou ficar sem voz, né? Tem um recuo no centro lá, tá vendo lá? Aqui tá a chave que tu precisa, tá vendo aqui? Entendeu? Você coloca as três placas aí, até sumir esse quadrado verde. É verde, né? Você tem que botar as três placas aí, mano, até sumir o quadrado verde. E aí tu vai pegar a chave, tá vendo?
tem a historinha, pausa e lê, tá bom? Você pausa e lê, tá? Eu vou ligar a luz que eu tô ficando com medo, tá ligado? Isso. Por isso que eu gosto de jogar videogame bêbado, tá ligado? Bêbado, eu fico vendo os cães do meu lado e, não, e nada me atinge, tá ligado? Agora eu tô normal, né? Ó. Pausa e lê, tá bom? Demorou? Ó, aperta aí o start, né? Eu vou, mano, foi na cagada ontem. Ó, eu vou colocar a branca. Se liga, ó, a placa branca, ó, ficou assim, tá vendo? Tá vendo? Ó. Agora você vai botar outra. Ó. Coloquei, né? Ó, aí você tem a opção de girar, tá vendo? Tu tem a opção, né? Eu vou apenas colocar lá, demorou, tá aí, né? Tá vendo? Ainda tem dois pontos verdes, tá vendo aqui, né? Tem que sumir, entendeu? O esquema é sumir eles. Bom, eu acho que é isso, né? Ó, o quadro vermelho, né? Quadro vermelho, insere, não sumiu, tá vendo lá? Tá vendo? Entende? Não pode ficar nada verdinho ali. Então a gente vai fazer o seguinte, né? Eu vou apenas remover os três e vou colocar de forma alternada. Eu não girei nenhum ontem, tá ligado? Entendeu? Eu não girei nenhum, não. E lá tá a chave, tá vendo aqui, né? Chave, né? Ó, se liga, quer ver? Eu vou colocar agora o vermelho. Coloca. Colocou o vermelho? Tá. Vou colocar o branco. Eu fiz algo tipo assim, tá ligado? Coloquei um aqui, depois outro lá. Então. Põe o branco, vai. Tem três bagulho verde, né? Quadradinho. Agora eu vou colocar o, né? O quadro negro, né? Isso aí, né? Coloca. Tem que sumir. Ó, tem um ainda, tá vendo? Não sumiu. Eu vou fazer o seguinte agora. Remove, né? É, mano, é que Silent Hill é o seguinte, dependendo da dificuldade que você colocar, se liga, ó. Quando você coloca New Game, novo jogo, vai ter dificuldade de fácil, normal, difícil, dependendo ali, mano, isso aí vai mudar, entendeu? Então eu vou ter que chutar de novo, demorou, vai. Deixa eu ver... Vai, eu vou colocar o branco, só que eu vou girar ele. Entende esquema, mano? É, dependendo, mano, vai demorar pra caralho isso aí. Tá? Dependendo, né? Eu queria girar, porra. Não dá? Gira? Tá, demorou. É, eu vou colocar o negro, vai. É, coloca o negro e depois o vermelho. É, eu fiz isso ontem, entendeu? Não, mas eu acho que eu vou ter que virar, hein, mano. Eu acho que eu vou ter que girar o vermelho. Talvez não. Ficou um, tá vendo? Tá, demorou. Demorou. Vou remover, né? Agora é o seguinte, mano. Eu vou colocar o vermelho, só que eu vou girar ele, entendeu? Ó. Eu vou girar 90 graus. Não. Remove. Uma hora vai dar certo. Entendeu? Não remove o branco, né? De novo. Agora eu vou girar, mano, 180 graus. É. Não, tá vendo? Remove, né? Sai daí, abre o menu, coloca de novo. Agora eu vou girar a última opção, né? Que é 90 graus para a esquerda. E... Vlau! Pegou a chave, tá vendo? Ainda bem que a gente deu sorte, né? Aí a gente pega, mano, a seguinte chave. Olha lá, tá vendo? Tem uma flor de acácia gravada nela. Estava embutida em uma laje de pedra, tá bom? Chave de acácia, né? Tá bom? A gente volta lá para aquele buraco. Aí. É, cai nele. Cai. Isso. Aqui nós é brasileiro. É, cair em buraco é o que mais acontece com nós, tá ligado? Né, moleque? Abre o mapinha. Eu não vou salvar nada. Aliás, eu vou salvar, sabe por quê? Eu tô com o trainer ativado aqui.
tá ligado? Entendeu? Tô com o trainer ativado. Trainer, munição infinita, vida infinita. E quando você liga essas porra, tá ligado? O jogo, ele começa a... Né? Ele começa a dar um monte de erro, entendeu? Salvei, demorou? Tá, agora sim, vamos abrir o mapa, né? Exatamente, vamos, né? Essa área aí, tá vendo, né? Essa área tem essa daí, tá bom? Vamos que vamos. Entra aí. Não dá. Não, eu não queria subir não, mano. Eu não quero subir, tá ligado? Caralho. Abre o mapa. Não, eu não queria subir não, mano. Eu quero explorar lá, mano. Mas lá embaixo, entendeu? Minutos, talvez vai ter o terceiro. Que merda, hein, mano? Caralho. Não é legal, mano, eu ficar gravando no mesmo dia muito vídeo, tá ligado? Não é bom, não. Eu gosto de gravar 5 no máximo, né? Já tô, já é o quinto vídeo esse, entendeu? E eu tenho que gravar mais um ainda hoje, ó. Ó aqui, ó, a tabelinha, quer ver? Olha a tabelinha aí, ó. No momento eu tô ali, ó. Entendeu? Entende, mano? Eu tô, né? Falta ainda mais um ainda. Foda, né? Mas demorou. Não, abre o mapa. Sim, vai reto. Entra aí na direita. Tenta abrir com a chave, tenta. Boa, abrimos, eu usei a chave da caça, né? Demorou. Área nova, né? Percebe-se, né? Cara, eu achei o visual dessa mansão muito bonito, tá? O design, né? Eu achei o design bonito pra caralho. Quando mapas complexos, eu faço o seguinte, mano, eu saio, eu não olho pro mapa não, tá ligado? Entendeu? Eu saio entrando pra cá, pra lá, mano, entendeu? Depois quando eu, né, eu vou me norteando pela, né, pela posição das coisas, né, entendeu? Depois que eu saí batucando as portas, aí eu abro o mapa, só pra ver o, né, Silent Hill, mano, eu sempre faço isso, entendeu? Entra, né? Área nova, entendeu? Ó. Como tu quer que eu jogue um jogo desse, mano, sem ter um som ambiente, tá ligado? Essa vela a gente vai ter que acender ela, tá vendo? Aqui, ó. Pra isso, a gente acabou de pegar ali, mano, uma caixa de fósforo, ó. Eu não vou acender, eu vou andar no cenário, olha como tá escuro, tá vendo? Escuro pra caralho, tá vendo? Eu vou acender, mano, ó, eu vou acender a vela, se liga, ó. Caixa de fósforo que eu peguei agora há pouco, tá vendo? Aqui, ó, vou usar, né? Vai iluminar só um pouquinho, tá vendo? Já acendeu lá, né? Entendeu? A vela tava ali, entendeu? O que, né, o que a gente fez foi o quê? Pegar a vela e botar aí e acender. É que o jogo não mostrou, entendeu? Os jogos lá nessa época já pulavam os bagulhos, entendeu? Hoje, mano, mostra, né? Mostra pegando a vela, acendendo, e tu faz, e tu acende no QTE, né? Nessa sala tem o que, mano? Mano, dá calafrios, mano. Quando tu começa a escutar o cara lá, mano, a alma dele, e eu já dei um spoiler, né? Aquele corpo lá, mano, entendeu? Eu acho que é daquela voz lá, bicho, entendeu? Bom. Pã, aqui não tem nada, né? Tem. Ó, eu não vou ler, tá? Você pausa lá e lê, tá bom? Tá, agora a gente vai sair daí, mano. Olha o que vai acontecer, ó. Tá vendo?
E aí, mano, agora eu venho com a minha hipótese, né? Sabe quem é o pai, mano? É o cara que tá morto lá, filhote. É isso que eu acho, tá ligado? Aquela voz que tá no quarto lá, que não é... Ali é uma voz ali, tá ligado? Esse é o papai dessa voz aí, que já entende? Silent Hill, brother. Ó, é isso que eu falo, né? Tem que botar uma coisa na cabeça. Todo boneco que você controla no Silent Hill, mano, pra mim, ele já tá morto lá, entendeu? Então, mano... Qualquer boneco que você tá... Mano, ó, o fato de tu tá em Silent Hill, mano, você já tá morto. Entendeu? É? É o que eu falei pra um colega meu, tá ligado? É diferente, mano, do... Ó, é um mundo invertido, né? Do é, Upside Down, né? Tá ligado, né? O Stranger Things, não tem? O mundo invertido, pelo menos, mano, tu entra nele e tu sai, né? Tu consegue sair vivo, né? Essa porra aí, mano, Silent Hill... Tá ligado? Não tem essa de tu ficar indo e vindo, tá ligado? Se tu tá lá, já não é teu corpo, tá ligado? Entendeu, mano? É bizarro o bagulho. É bom demais, né? A história do Silent Hill é bom demais. Eu vou fazer o seguinte, né? A gente tá com esse presente aí, não tá? Ó, não tem mais nada aqui, né? Não tem mais nada. Vamos voltar lá pra aquela sala, né? Vou abrir o mapa, né? Tá vendo aí, né? Estamos aqui, né? Abre o mapa, é longe, né? Tá vendo aqui, né? Vamos lá nesse lounge aí, né? Observa, quer ver? Mas adivinha, tem inimigo aí, tá vendo? Começa a aparecer inimigo. Tu não precisa enfrentar ninguém, bicho. Ninguém. Isso aí já tava aí, né? Abre o mapa. Vai reto, né? Observa a fa... Ih, mano, eu não vou te enfrentar, não. Ó. Porra, essa entrou nesse lounge aí, tá errado isso aí, mano, né? Eu tô com medo, tá ligado? Tá me enganando? Que porra é essa? Não era pra entrar, não, bicho. E agora? Ave Maria. Era aí que ele, a voz tava aí, filhote. Tava assim. Eu vou matar esse gabiru, vai. Ai, filha da puta. Morre aí, cão. Isso. Tá com fome? Tá com fome? Porra, tem uma rampa tá fazendo isso, né, mano? Barricão, isso. Era, ó, tá vendo, mano? Tá vendo como é interessante, né, o jogo, né? Olha lá, né? É aí sim, é aí, tá ligado? É aí. Eu decorei por causa do telefone, né? Agora você, depois que tu faz essas coisas, tu vai lá e entra, tá vendo? Tu entrou, ó, olha aí, não tem porra nenhuma aí dentro, tá vendo? Tá vendo? Aí tu pensa assim, pô, Ricardo, mas o cara que tava aí dentro, ele saiu daí. Mas e aí, mano? E aí? Entende, mano? Ele pulou a janela, senão ele saiu, né? Não sei. Lareira. Tem um livro. Ó. Eu vou passar, mas eu não vou ler, não, tá bom? Tá bom. Eu não posso ficar lendo aqui, mano. Tá, a gente veio daí, né? Agora eu vou entrar aí, ó. Entra. Abre o mapa. Logo, né? Área nova, entendeu? A gente vai, né? Vamos. A voz, ela vai aparecer em outra sala, aquela voz. É uma voz, aquela porra ali. Não é uma pessoa, não. Entendeu? Não é uma pessoa, não, bicho. Ali tá trancado, né? Aqui, né? Tá trancada. Não tá, não. Destrancou, tá. Destrancou é um atalho, isso aí é um atalho. Se liga, ó, tá vendo? É apenas um atalho. Agora tu consegue, né, fazer o rodízio ali, né? Vamos de novo. Agora vamos reto, né? Não precisa matar nada, bicho. Não precisa matar nada. Né? É. Tá. Arrancou energia, a gente recupera. Entra. Tem inimigo aí, ó. Eu não vou matar ele. Cara, o interessante é que eu não tô com medo desses bichos aí, ó. Eu tô com medo da voz lá, tá ligado? Entendeu, moleque? Musiquinha, medo. Entende, mano? O Silent Hill, ele é isso, tá ligado? Muitas vezes você não vai ter medo do monstro, porque tu tá vendo ele, não tá? Tu vai matar ele, pô. O foda é quando você não... Você escuta algo, mas tu não vê. É aí onde entra, né, o tchan do Silent Hill, tá ligado? Entendeu?
que nem a voz, porra. Eu tenho medo daquela voz ali, entendeu, molecão? O monstro, a gente, né? Puxa ali uma garrucha ali, esmaga ele na cabeça dele e já era. Eu tô pegando item só de H, tá ligado? De H mesmo. Tem uma sala com muitas portas. Aí o que, que eu faço numa situação dessa? Abro o mapa, né? Tá, tem essa pra tentar entrar e essa daqui, né? Eu vou tentar entrar nessa aí, ó. Não deu, então é na outra. Essa aqui, ó. Deu, né? Vou tentar entrar aí. Deu certo. Depois a gente vai ter que voltar, tá ligado? Ih, mano. Tá cheio de inimigo aí. Tu acha que eu tenho medo dessa porra aí? Não tenho, tá ligado? Deu pra entrar. Ó, vai lá e lê, tá bom? Tudo isso aí, mano, tem a ver lá com... Entende, mano? Com... Tu começa a ler. Tu lê essas coisas aí. E aí tu escuta a voz. E aí depois tu vê o vídeo do Sandy, mano. Tá ligado? Aí tu vai lá e olha pra aquele corpo lá deitado, entendeu? Aí é o, né? Tá explicando como resolve lá o enigma, entendeu? Pam, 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 pam. Do you know a little girl named Amy? Why do you ask me that? This letter to my dearest daddy. It's from a girl named Amy Baldwin. Your daddy? Yes. Where'd you find that? Up in the attic. Oh. What a fool. Now, it's too late. I finally understand why. Why she was there. Why she was holding that empty envelope when she... Which she fell. Ernest, Amy, she isn't. I'm sorry I reminded you. No need to apologize. You didn't remind me. I've never forgotten. Some things we forget, some things we can never forget. It's funny, I'm not sure which one is sadder. It's been 10 years, but I still... Ernest, I'm sorry. I didn't know. No, it's fine. Maria? That letter. I'll leave it here. Thanks. Maria? So you must be... That's why you could see me. Huh? So perhaps that means that I can hope for a miracle as well. What do you mean? In the apartment next door, there's a bottle containing a white liquid. I don't know exactly where it is, but I know it's in there somewhere. I must have it. You want me to get it for you? Please. Why don't you just get it yourself?
If I could, believe me, I would. But I... Wait. I'll open the stairway door. Ernest, do you really believe it will work? I don't know. Well, that's okay. I don't mind fighting for an impossible cause. Anyway, it beats just giving up and doing nothing. Maria, thank you. Tá, ele falou que vai abrir a porta lá, mas porra, ó, ele tá aí, né, se liga, ó, abre o mapa, ó, ó lá, ó lá, ó, ó, ele falou que vai abrir a porta lá, essa daqui, ó, se eu não me engano, é essa porta aqui que ele vai abrir, né, se eu não me engano, ou é essa daqui, ó, essa aqui, tá vendo, ele tá ali, ele falou que ele vai abrir, entendeu, mano? Você pode até pensar assim, pô. You think miracles really can happen? This is Silent Hill. Yeah. Maybe that's the problem. Oh, Maria. You think too much. I'm from here. This is my town. Aí você pode até pensar assim, pô, Ricardo, mas ele vai, é, tu vai, quando tu sair daí, ele vai sair daí e vai lá abrir a, como assim, tá ligado? Tá entendendo, mano? É isso que eu fico com, ó, mapa de novo, ó, pá. Ele tá ali, bad room, só se tiver uma janela e ele pulou pra fora, é o primeiro andar, entendeu? Primeiro andar, tem um térreo ainda, entendeu? E essas coisas que eu fico pensando, como assim? Porque se eu tô aí e ele vai abrir lá, aí eu saio daqui, tá ligado? Mesmo sem entrar nessa porta aí, ó. Ó. É. Não. Essa porta não, essa aqui, né? Aqui, ó. Mesmo que eu entre nela, essa daí, né? Por que tá olhando pro lado, bicho? Porra. Eu fico confuso, tá ligado? Eu penso que tu quer meu WhatsApp, loirinha. Não fico olhando de bandinha pra mim, tá ligado? Porra. Mesmo que eu saia daí, ó. Eu saí, ó. Pã. Tá. Porra. Mas cadê ele saindo também, tá ligado? Entende? Ó. Era pra ele sair agora aí correndo. E a gente tinha que ver ele sair correndo. Não vê porque é o espírito, tá ligado? Entendeu? A gente não vê porque aquela, essa voz aí não é uma pessoa. Fechado. Ih, não tô com medo de nada aí, mano. Fechado. Abriu. Destrancou. Não. Não foi essa porta que ele abriu, não, tá ligado? Não foi, não. Cara, eu tô perdido, hein? Tá, isso. Entrada, vai. Aqui, ó. Isso. Não dá, ali também eu acho que não. Não, tá vendo? É só pra, né, desencargo de consciência. Também não dá, lá o começo do jogo. Tu tenta sair, ó. Ó lá, ó o corpo aí, ó. Está alagado no chão, tá vendo? Entende, mano? Isso aí, a voz, brother. A voz que nós tá trocando ideia, é isso aí, ó. Entendeu, moleque? E outra, ó, isso aí tá com cara de quê? De suicídio, que pulou lá de cima lá, tá ligado? Tá com cara disso. Caiu e ficou no chão, tá ligado? Ou pode ser também, né? Com arma, né? Entendeu? Ou também, mano, alguém matou. Mano, eu imagino, tá ligado? Ó, tá vendo? Alguém matou lá, aí trouxe pra cá, entendeu? Mas demorou.
O legal, mano, do videogame é isso, do jogo, filme também, né? Filme, seriado, o legal, mano, é quando você não entender algo, é tu imaginar, tá ligado? Começa a imaginar os bagulho nada a ver, entendeu? É o seguinte. Porra, mano, e agora eu tô perdido, ó. Bom, já tá acabando, viu, isso aí, viu? Já tá acabando. Ele quer uma garrafinha, entendeu? Ele tá pedindo uma garrafinha, tá? A gente vai dar a volta aqui, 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 ó. Eu quero ir nesse corredor aí, entendeu? Eu quero ir nesse corredor, tá? Então a gente entra aqui, ó. Não, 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 não. Na moral, mano, isso aí não me dá medo nenhum, esses bagulho aí. O barulho, né? Não me dá medo nenhum, entendeu? Eu tô quase matando, mano. Pra eu poder andar em paz nessa merda. Mas não vou matar, não. Isso, é isso que eu quero. Entra aqui, ó. Entra. Olha no mapa. Eu quero ir nesse corredorzão aqui, entendeu? No corredorzão. Isso, aqui, ó. Tenta entrar aqui. Tenta, entrou. Olha. Não tem mapa. Perfeito. É isso que eu quero, tá ligado? É um caminho que a gente não tem mapa. E é isso aí, ó, né? Escada pra baixo, né? Não tem mapa. Tá, tem duas portas ali, né? Vou tentar entrar nessa. Não dá. Nessa aqui. Deu. Demorou. Caminho novo, entendeu? Caminho novo. Placa no chão. M. Baldwin, tá vendo? Vai lá e lê, tá? Leu? Pá. O corredor, ó. O corredor, mano, eu acho que é isso daí, ó. Tá ligado? Eu acho, né? Sei lá, mano. Sei lá. Caminho novo, é uma garrafinha, entendeu? A gente precisa pegar a garrafinha, ir lá entregar pra ele e acaba, é só isso, entendeu? Fechado. Abriu. Olha lá, Keep Out, Haunted Mansion, olha lá, tá vendo? Aqui, ó, se liga, ó. Eu vou ter que matar essa porra aí. Cadê o outro? Tá lá. Ó, fique longe da mansão assombrada, entendeu? Vamos explorar aqui a área. Abre o mapa. Não tem. Vai. Mata. Tá fugindo, tá com medo, né, ó, borboleta? Bora, isso. O bom, mano, é que a gente fica em paz, né? Tá, ó. Olha aqui o cenário, tá vendo? Ó, tá fechado, né? Lá, mano, aí é o acesso pra cidade, entendeu? Tá. Vem pra cá, não tem nada. Tenta entrar nessa porta aí, ó. Tenta. Quer ver? Entrou, né? Aqui, mano, é os apartamentos, entendeu? Blue Crack Apartments. É isso, né? Tenta entrar nessa aqui, ó. Tá vendo? Mano, ó, já tá acabando já, viu? Já tá acabando. Não. Não, também. Não, entende, mano? É porque só vai ter um caminho pra tu ir, tá ligado? Não. Aqui, ó. Isso aí a gente já fez, né? Jogando com ele, entendeu? Quando a gente joga, mano, com James Sunderland, você bota as moedas aí. Não sei se tu vai perceber, mas olha o que tem ali, ó. Ó, se liga, né? Pequenininho, mano. É uma garrafinha com alguma coisa. Ó, se liga, ó. Pegou o líquido branco, né? Se liga, ó. Aqui, mano, vai tá grandão. Ó, tá vendo? Vai tá grandão, né? Porra, do tamanho da faca, né?
Ó, tá vendo? Garrafa pequena cheia de um líquido branco desconhecido. A etiqueta diz eu te nego, tá vendo? É tipo um bagulho pequenininho assim, entendeu? Pequenininho, entendeu? Pronto, já era, mano. A missão é essa, entendeu? Agora é só voltar lá, entendeu? Entende, mano? Ó, nem adianta você tentar entrar em outros lugares aí. Olha, ó. Tu vai ver um monte de porta, mas tu não consegue entrar. Porque é só com o James, né? Quando você joga com o James Sunderland, entendeu? Exite, vai pra lá. Volta lá pra aquele lugar, entendeu? É, exatamente, vai reto. Nem, mano. Volta. Se tu crer, tu sobe ali a escada lá, mas não precisa não, entendeu? Desce. Já vai acabar já, entendeu? Cara, se tu saber o caminho, mano, você termina isso aí em 15 minutos. 20, entendeu? Caralho, vou morrer pra barata. Cadê o Baigon, tá ligado? Você quer morrer pra uma barata, né? Não tem gomapa. Pô, e aí? Aí quebra na emenda, né, mano? Pra onde é que eu vou? Subir? Tá. É a primeira vez na minha vida, mano, que eu jogo isso aí, ó. Ontem, quer dizer ontem, né? Eu joguei ontem, hoje é dia 16, tá bom? E aí ontem mesmo, ontem de madrugada, eu fiquei, caralho, como que eu... Por que que eu nunca quis jogar isso, tá ligado? Que é tão, né? Ele é simples e ele explica, né, mano? Do mesmo jeito que é simples pra caralho, mano, ele explica. Mano, acabou. Thank you, Maria. That's the only item I couldn't get myself. By the time I found out about it, I could no longer leave this house. So long. Yes, but Will... Maria, the gods are here. You know it too. You were born in this town. I'm not sure God is the right word. Do you believe in fate? Not really. That's fine then. Ernest, can I open this? This is a dead end. There's nothing beyond here. I know. So, what if I had said I believed in fate? That James, he's a bad man. He's looking for the you that isn't you. Because he's kind? Do you know something? Yes. Maria, you're... Anyway, that's just what you think. You don't really know anything. That's fine. Okay.
No, you're not. Do I look like your girlfriend? My name is Maria. E aí, cara, ó, você viu lá, né? E ali, naquele final ali, você viu esse último assunto aí que teve a conversinha, né? Tela preta e só a legenda. Então ali é quando você tá com o James lá, não tem? Peraí, deixa eu ver aqui. Ah, nem interessa esse bagulho aí, vai, sai daí. É possível salvar os dados finais? Eu não quero salvar nada. Sim, cancela. Sai daí, sai daí. Isso, sai. Isso. Espera aí que eu vou estender esse vídeo, mano. Eu preciso fazer isso, tá ligado? Eu vou explicar por que que eu vou passar de uma hora aqui, tá? Demorou. Eu vou explicar agora, tá ligado? Deixa eu só ativar a internet, né? Eu vou ativar a internet aqui, ó. Não. Só sair do modo e já tá. Deixa eu ver. Aqui tá ok. Esse vem pra cá. Tá aí, né? Pai bola. Tá aí, né? Ó. Eu vou, mano, ó, agora é o Born From a Wish SH2, né? Nesse vídeo eu vou só mostrar o canal, aquele canal, tá? NAS Video Restoration, tá? Eu vou mostrar ele, vou rodar um vídeo, é pra fazer teste, tá bom? Geralmente, mano, eu tomo flag, o meu canal fica suspenso por causa quando eu mostro o canal aqui, entendeu? Eu vou fazer um teste, porque agora de final, tá? 58 minutos, né? Vai passar uma hora, tá? Eu vou riscar, observa o que que eu vou fazer agora, ó. Pá, né? Pincel vermelho, cadê, né? Risca, né? Esse foi, né?
Eu não vou riscar o Nas, né, vai, eu vou deixar até a metade, vai, só aqui, né, é, a metade, né. Tá aí, né, eu entreguei tudo, tá. 1, 2, 3, 4, 5, peraí, 1, 2, 3, 4, 5, é, esse vídeo aqui é o quinto, tá, é, é o quinto vídeo, né, 20 horas 50 minutos, eu tô com ideia de amanhã gravar de novo, entendeu, entendeu? Eu tô com ideia de amanhã gravar de novo, né? Talvez, né? Eu vou no YouTube, eu vou mostrar, eu vou reproduzir o vídeo, tá ligado? Pra ver se vai acontecer alguma coisa. Demorou? Essa é a minha ideia, né? É... De novo o Charles do Bronx. Agora tá com o Damian Maia. Mano, eu, ó... Podcast, mano, eu gosto de ver pessoas diferentes, tá ligado? A mesma pessoa chega uma hora, bicho, aqui, tá ligado? Chega uma hora que, caralho, mano, que nem, pô, ele é um menino bom, né? O do Bronx, ele é legal, só que eu já vi tanto ele em podcast, é que nem o Daniel Mastral, tá ligado? Caralho, tudo que lugar que ele foi, eu já vi, que eu acabei enjoando, entendeu? Porque, né, conta as mesmas histórias, entende, mano, tá ligado? Se tu vê a mesma pessoa em muitos podcasts, ela vai estar... A maioria das pessoas vai contar a mesma história, tá ligado? São poucas as pessoas, mano, que consegue contar outros assuntos. São poucas, então. Vai, filha da putz. Me ajuda? Isso. Tá aí, Videos Restoration, né? Se inscreve lá, tá vendo? Eu vou rodar só um vídeo aqui, vai, esse aqui, ó, quer ver, ó, se liga. Cara, é impressionante, mano, o trabalho que eles fazem aí, né, é recuperar, entende? Eu vou rodar o último aqui, ó, de 3 semanas atrás, né? Texas, 1940, observe, hein? Vou rodar sem o áudio, óbvio, né? O legal é você ir lá no canal, entendeu? Você, entendeu? Vai lá. Ó, 1940, né? San Antonio, olha isso, mano, tá ligado? 60 frame, o cara, ele, esse canal, ele remasteriza, entendeu? O certo era eu fazer isso aqui, ó. Se eu fizer isso, mano, o vídeo não bloqueia nem fudendo. Mas e aí, porra, né? Entendeu? Vamos correr o risco, tá ligado? Então, o vídeo, mano, ele tá remasterizado, bro. Oh, parece parece que é uma filmagem agora, mano, do... Sabe? De hoje, de manhãzinha. Entende, mano? É tão cabuloso a remasterização. Entende? Olha, tá em 4K, 60 FPS, entendeu? Um minuto, né? Eu vou rodar, mano, algo maior, entendeu? Se liga, ali foi um minuto, né? Cadê o vídeo que eu vi ontem, mano? Que eu fiquei, sabe, de boca aberta, mano. Que a galera é espantada. É isso que é interessante. Observa o negócio que eu vou falar aqui agora. Se liga. Observa, ó, 1920, hein? Tá ligado? 1920. Observa que as pessoas vai ficar olhando pra câmera espantada, entendeu? Adulto, ele vai olhar pra câmera abismado. Criança vai querer interagir, ó, né? Não é nem esse vídeo de fato, mas tem um vídeo aí, mano, que é no Japão, tá ligado? É uma linha de trem. Tem um que é numa linha de trem e o outro que é no Japão. Caralho, mano. No dia que eu for gravar sobre Nas mesmo, né? Depende, né? Se me bloquear, eu não vou gravar porra nenhuma, entendeu? Entende, mano? Se eu tomar um bloqueio desse vídeo aí, mano, não vou gravar é porra nenhuma. E é capaz de você nem tá vendo essa parte aqui, tá ligado? Que dá raiva, mano, porra. É, eu vou divulgar o canal, aí os caras vão e bloqueiam. E outro, hein, mano? Aqui, mano, eu tomei... Foi o perigoso lá, mano. Foi o flag, não tem? Que se, eu tomei aquele que se tu tomar 3, não tem? Tá ligado, né? Eu tomei um, mano.
sabe, no YouTube, né? Se tu tomar três, tu perde o canal, então. Eu tomei um assim, ó, entendeu? Mostrando o canal de outras pessoas, né? Pedindo pra se inscrever, botando o link na descrição, entendeu? E aí, mano, eu comecei a fazer teste. Isso aqui é um teste. Teste, entendeu? Se der merda, mas eu gostei tanto disso aí, mano. Eu gostei que é bem capaz de eu gravar assim, mas cheio de raiva, tá ligado? Entendeu? Se eu ficar bloqueado, mano, é capaz de eu gravar assim, ó. Entendeu? Mas com a raiva do caralho, tá ligado? Tipo o Wiki de Fênix, entende? É. Olha lá. Observa que a galera tá olhando pra... Ó, eu vou te falar por que eles estão olhando pra cá. Não é pra falar, mãe, eu tô na Globo, não é. Essa câmera aí, tu acha que ela é pequenininha? Entendeu? Entende, mano? Caralho, mano, que cena... Isso, olha lá. Olha lá, a galera olha, pá, tá vendo? Isso aí, mano, é algo grande. Tá? Eu imagino que é uma câmera grandona, que ela tá agarrada no chão, tá ligado? Eu imagino, pronto, aquelas câmeras gigantescas, não tem? Eu imagino que só que é uma maior, entendeu? Eu imagino que é uma câmera maior ainda, mano. Tá, ali rodou bastante, né? Cadê o vídeo do Japão, mano? Caralho, mano, tu vê a galera tudo assim, parado, né? Olhando, tentando entender o que que é aquilo de fato, entendeu? Esse vídeo aqui é interessante, Paris, né? Tá vendo? Olha lá, eu já vi ele ontem, entendeu? Eu já vi, esse vídeo aí eu vi ontem, né? Olha lá, vendo? A galera, 1920, né? Tem vídeo aí, brother, que é lá de, se eu não me engano, é 1800, tá ligado? Entende, mano? É bizarro o bagulho. Se é verdade, mano, será que realmente essa data lá é 1920? Eu não consigo comprovar, tá ligado? Eu tô vendo coisas aí, né? Entende? Tu roda o Máfia, o primeiro Máfia, não tem? Remasterizado, né? Agora de 2020, tá ligado? Tu olha pro jogo, é isso aí, ó, tá ligado? O gráfico do jogo é mais real do que isso aí, ó, entendeu? Só que óbvio que aí é real, né? É verdade, né? Tem pessoas ali, então... Deixa eu adiantar o vídeo. Tá, ó lá, tá. Observa que as pessoas estão olhando. Ó, tá vendo? Olhando e continua olhando. Não é aquele olhar de... Ah, eu já conheço isso. Não é, tá ligado? É um olhar de tipo assim, ó. Coisa nova, entendeu? Porra, isso aí é novo, né? Aí a pessoa fica olhando, tá ligado? Claro que tem um ou outro aí que sabe que é uma câmera e que tá gravando. O interessante é que tem gente que olha, mano, e nem imagina que é uma câmera e que tá gravando, tá ligado? Não necessariamente nesse vídeo aí, entendeu? Entendeu? Isso, claro que os caras sabem que é uma câmera. Aí, né? No caso aí, eles sabem, né? Eles sabem que é uma câmera, então... Deixa eu ver se eu acho aqui outro vídeo, né? 1940, 60. Não, até aí, mano. Ó, 1903, brother. Caralho. Tá entendendo? Ó, entendeu? O Titanic nem tinha sido afundado ainda. Olha lá, 1903. Né? Ó, tá vendo? 1903, brother. Entendeu? Se marcar, o Jesus Cristo ainda não tinha nem vindo pra terra ainda, tá ligado? É. Brinks. A primeira guerra, eu acho que é de 1912, né? 16, né? Peraí, 1916 e aí 1945, né? Isso aí é antes de Hitler, mano. Entende, brother? Tá ligado? Entendeu? Ó, 1903, Boston, né? É antes, né, do Hitler, da Primeira Guerra, Segunda Guerra. Você tá ligado, né? Entendeu? Eu achei muito do caralho, mano, o trabalho que esse canal fez, né? De remasterizar. A questão é, aonde é que ele pegou esses arquivos aí, mano? Tá ligado? E aí outra questão que eu tenho, né? Tem um lugar que ele pegou os arquivos, né? E quem foi, mano, que fez o upload, tá ligado? Entendeu? Guardou o arquivo dentro da máquina original, né? Da câmera original. Ela envelheceu, não perdeu o arquivo, recuperou a fita, né? Que era tape, né? Na época. Entende, mano? Tem essas coisas que eu vou, né? Bom, eu vou parar, tá? Eu vou parar, né? Vou parar, tá? Fiquei 8 minutos aqui, né? 10 minutos, né? Deu pra fazer o teste, né? Se eu não tomar um... O foda, mano, que não é nem bloqueio, viu, brother?
tá ligado? O teu vídeo ele é deletado, tá ligado? Você não consegue reverter a situação. Ó, eu vou abrir. Eu vou abrir que é pra tu não... De repente tu vai achar que é mentira, tá ligado? Ó, ó, se liga, ó. Minha conta, cadê aqui, né? Se liga, ó. Tá aqui, né? Meu canal, ó, é... YouTube Studio. Eu vou te mostrar o bagulho que eu tô lá, mano. Que ele não quer sair nem fudendo, tá ligado? Isso aí. Ó. Ó. Ctrl mais. Isso aí, tá vendo? Tu pausa aí, lê, tá bom? Isso aí ele vai sair com 90 dias. Mas essas porra aqui não sai não, bicho. Ó, tá vendo? Tá vendo? Esse aqui, ó, ó, tá vendo? Vai sair o bagulho ali, só que você fica tipo. É tipo uma tatuagem pra sempre, tá ligado? Entendeu? Não quero revisar, que eu não vou conseguir revisar porra nenhuma. Entende, brother? É isso que eu fico agoniado. Eu falei, caralho, mano. Entendeu? Nas Video Restoration. O legal é você ir lá conhecer, entendeu? A minha ideia é só mostrar. Eu vou ficar, mano, aqui, ó. Se eu não for bloqueado, mano, eu vou ficar aqui quase meia hora, tá bom? 30 minutos, trocando ideia, conversando, né? Aí a gente procura aí a primeira máquina da história, tá ligado? E outra coisa interessante, mano, ó. Você vê lá a foto lá, né? A primeira foto do mundo, né? Tá aí, a primeira foto, né? Tu vê ela, não vê? Aí tu imagina, aí a questão é que, a primeira máquina, aliás, tá? A primeira máquina tá aqui, né? Aí tu vê a foto lá. Aí tu vê alguém, mano, tirando foto dessa máquina. E aí? Né? Qual é a primeira máquina fotográfica? É essa que tirou a foto, né? Ou aquela que tá do lado, que tem alguém batendo outra foto, né? Entendeu, mano? Eu vou fazer uns né? Uns contrapontos desse aí, bem doido louco mesmo, tá ligado? Quem foi que bateu, né, a primeira foto da história, né? Tipo assim, mas quem foi que bateu a foto da pessoa batendo a foto, tá ligado? 21 horas 2 minutos, né? Eu gravei aí 5 vídeos, né, mano? Eu poderia pegar agora, mano, e gravar mais um, mas não vou fazer isso não. Tô sem voz, demorou? Eu tô escutando isso aí, ó, né? É Egito, né? Sphinx, ó. Arabe, flute, flauta, né? Clarinet, hang drum, ethnic music, meditation, ambiente, pirâmide, tá? O título é isso, mano, tá ligado? O título ali é isso, né? Egito, Sphinx, árabe, flute, hang drum, né? Ethnic music, meditation, ambiente, pirâmides. Ah, mano, vai lá e pesquisa lá que tu vai achar, né? Pam, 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 pam.